fazendo esse tanto de graça e essa GoPro tá suja. Dito e feito. Você não pode mandar terra aqui, ó, nessa reta. É onde eu tô segurando, não tô nem mandando esse pulo. Você vai fazer o seguinte: ou você manda tudo fechado e pula, ou você manda tudo aberto e pula. Mas não vai no meio, não, você vai jogar terra em mim. Tá. Aí eu escolho uma ali, ou por fora ou por dentro. Ali, ou seja, então aqui nessa curva aqui, eu vou estar mais devagar do que você. Pra esse pulinho aqui, você dá ele mais devagar, pro outro eu te conseguir te pegar. Porque como você tá fazendo mais rápido que eu aqui, ó, que eu tô não conseguindo mandar aqui. Eu consegui te pegar tudo, menos o pulão aqui, ó, porque até você já. Tá, então vamos fazer assim, nesse pulo, você manda ele mais rápido aonde? Em qualquer lugar. Por quê? Eu tô atrás, velho. Eu tô atrás, tem que se lembrar disso. Eu tô atrás, eu tô. Se você não pular, eu não pulo. É isso que tá acontecendo. Entendeu? Vamos não mandar esse pulo? Não. Se eu acelerar pra mandar, vai sujar. Relaxa, fica tranquilo. Passa a mão, volta a volta nela aí pra limpar. É pior, velho, porque aí eu passo pra espalhar o barro, eu acho.